Nunca serei tudo. Nem morte. Nunca serei parada. Nem fim. Você pode me riscar da história, com mentiras lançadas ao ar. Pode me jogar contra o chão de terra, mas ainda assim, como a poeira, eu vou me levantar. Minha presença me incomoda? Por que o meu brilho o intimida? Por que eu caminho como quem possui riquezas dignas de um grego Midas? Como a lua e como o sol no céu, com a certeza da onda no mar, como a esperança emergindo na desgraça, assim eu vou me levantar. Você não queria me ver? Cabeça curvada e olhos para o chão, ombros caídos como as lágrimas. Minha alma enfraquecida pela solidão. Meu orgulho te ofende? Tenho certeza que sim. Porque eu rio como quem possui ouros escondidos entre mim. Pode me tirar, me atirar palavras afiadas, dilacerar-me com seu olhar. Você pode matar em nome do ódio, mas ainda assim, com o ar, eu vou me levantar. Minha sexualidade. Será que você se pergunta por que eu danço como se tivesse um diamante onde as coxas se juntam? Da favela da humilhação imposta pela cor, eu vou me levantar. De um passado enraizado na dor, eu vou me levantar. Sou um oceano negro. Profundo na fé, crescendo e expandindo como a maré, deixando para trás noites de terror e atrocidades. Eu me levanto em direção a um novo dia de intensa claridade. Eu me levanto, trazendo comigo o dom dos meus antepassados. Eu carrego o sonho e a esperança do homem escravizado. E assim, eu me levanto. Eu me levanto. Eu me levanto.